nos seus 4 anos anteriores, já veio com seu tratoraço. Para quem aqui esteve nas OS, se lembram das OS? A gente foi tratorado. Quem se lembra da FUNEAS? Que a gente foi tratorado no final do ano, dezembro. A gente estava em véspera de Natal, a gente foi tratorado pelo governo. Esse ano de 2014, nós fomos tratorados na taxação dos aposentados. E o governo estava crente que dessa vez era outro trator. Mas ele só não contava com a unidade da categoria. Foi lindo. Foi lindo de ver. Não tem previsão de pagamento para nada. Não tem. Eles deixaram bem claro que a única saída deles é a Paraná Previdência. A partir do momento que eles colocarem a mão nesse dinheiro, vocês esqueçam a nossa aposentadoria. Saúde trabalha de segunda a segunda. Você dá 90% da tua vida ali. Você escuta dos teus familiares, leve a roupa, vai dormir lá. Já more naquele hospital. Não se esqueçam que o governo estadual está dando R$ 4.500 de auxílio moradia para juiz, para Tribunal de Contas, para o Ministério Público, não é por acaso. Então, se vocês estão acreditando que alguma coisa que tirem da gente nesses pacotaços, depois nós vamos conseguir na justiça, esperem sentados, porque de pé vocês vão cair. Vão cair de cansados, porque a justiça é assim. Eu levei spray de pimenta, descobri o que é a tal da bomba de efeito moral, agora eu sei porque o nome é esse, e não me arrependo de nada. A gente tá aqui para garantir um direito que já é nosso. Não tem pão, que eles estão fazendo pães em casa pros pacientes e pros funcionários com doação da igreja, que tem uma igreja lá. Compactuar com o paciente comendo ovo. Nós comendo ovo, não tendo pão, estrogonofe de grão de bico, gente. Isso nem é justo. Você chega no local de trabalho e ouve tudo isso. Né, gente? A gente tem que se conscientizar e conversar com o colega aí pra luta. Rita,